tentando, Calma velho. aí, Não, calma aí, por que você tá fazendo isso, PDR? Não, é, Eu curto o o Tiss, que é mó fazer fofinho isso, cara? goido. Nossa, velho, você tá Para, carente, não, velho. para. Mano, para, velho. Não, Tá eu sei. Não, carente? primeiro foi do Não, KNR, mano. né, fera? Eu É, já você fiquei falou. Eu sei, bolado. não, não, Eu ó, eu já sei que você fiquei tá bolado gravando, já. mas não. Ah, eu vou sair. Falou, falou. Fica aqui, cara. Por que você vai sair? User left your channel. Saiu mesmo, Mobi. rapaz. Your channel. Ô, Pider, pra que fazer isso, cara? Mano, o que que eu tô fazendo, véi? Olha aí, o que Dá que ele falou licença. do KNR pra mim também? Ah, vai se Mano. fuder, porra. Meu. Ô, Pider, vai se fuder. Mano, o meu nick nem tá mais esse, ó. Meu nick tá PDR só, não tá nem PDR Tarcinha F4F, ó. Para, Ô, Fidei, Fidei, você fica dando em cima Pider. dos outros aí, ó. Tem dono, já você vai ficar dando em Mano, cima. para com isso aí, velho. Por favor, mano. Para, velho. Nossa, PDL aí é mancada, cara. Não, ó, para, Meu mano. Ó, não Deus, mandei isso aí, eu não. curto o Mentira. Tice, mal fofinho, gordinho lindo. Nossa, velho. Não, Nossa, você quer furar o olho, PDR. Meu não, mano. Deus. Na Eu não cara mandei. dura, na cara dura. Não. Ó, não mandei isso, não! Ô, Tice, Caralho. para de falar com ele, Tice. Ele tá furando o olho aí, ó. É, Não, Tice, fera. ó, é Não. mentira. Não quero Ô, papo KNR, contigo, não, para de PDR, falar com o KNR, na moral. tá furando seu olho aí, ó. Não, não quero papo contigo, não, tá, PDR? Moralzinho. Ah, mano, esses caras, velho. Ô, Ballet. Pesando, mano. Não, cara, você sabe o que faz, fera. Ô, Ballet. Que Que, velho? PDR tá te xingando de otário aqui, ó. Preto macaco. Ah, mano. Oh, não, velho. Não, não falei não, velho. Na moral, mano. Não falei isso, não, velho. Não, né? Se quer, tá bom. Então, calma aí. Deixa eu procurar aqui a conversa aqui que eu vou Apesar de mandar. não. Apesar Não, de não não, ser não vai uma. editar de Apesar. novo, não, por Ei, favor. apesar. Apesar Apesar. de não estar mentindo, né? Oh, para, não. Não, para com esse negócio aí. Para. Nossa, mano, aí é mancada, mano. Ah, não, velho, ó. Já vacilou comigo hoje, Nossa. não, de noite. Agora de novo, Não, eu cara. Não, duas não. vezes no Não, não mesmo mandei isso, dia. Não não. tem como, Não, não PDR, mandei não. não, velho. Não tem como, Não, para, PDR. velho, para. Não, não quero Não, papo contigo, não. para, Pode tá excluir bom. da Steam, pode Olha fazer aí, ó. tudo. Olha aí, olha isso, velho. Que ele fala com o Ballant. Meu, não, muita desumildade, velho. Mano, Nossa, só. velho. Fala minhas contas. É, eu É. falei. Ô, PDR, fala minhas Falei contas, é tudo feio, isso. cara. Fala na cara, Ô, fera. mano, isso aí é Ballet, o preconceito, que te mano. mandou Não aí, para. Ballet? Ô, Ballet, eu não falei Ó, o nada, Ballet não. vai Na te moral. denunciar, cara. Isso Ei, eu aí é vou sair daqui, preconceito, velho, ó. na Tá real. gravado. Olha aí, Ballet, você vai deixar o moleque Ô, te tô xingar de tudo jogando. Aí, isso, ó. PDR? Nossa, User PDR. disconnected. Aí, ó, você Saiu. desmutou o moleque. O moleque saiu, filho. Não, PDR, mas você tá dando em Nossa. cima, você tá dando em cima do Tice, velho. Você não tem vergonha na cara, não. Mano, para com isso aí. Vai, Ô, já deu. PDR. Ô, PDR, também. Nossa, cara, isso é racismo. Ele pode te denunciar, tá ligado, né? Seu pai vai ser preso, seu Mano. pai vai comer merda dos outros É. bandidos, velho, todo dia. Para, mano. Mano, para. Ó, eu. Nossa, mano, Não, você é seu louco. pai vai comer merda dos Nossa. outros bandidos, seu pai vai É, meu pagar pai, um se ele entrar aqui agora, boquete. ele me Seu pai arrebenta, vai viu? pagar um boquete pra todo mundo na cadeia. É, Nossa, eu sei que vai. Não, ó, querendo furar olho. Nossa, cara. Nossa. Não, foi muito. Não, eu vou ter que tirar você do time, PDR. Tira a tag da Steam aí, velho. Não, Ah, você deu não, mano. Para com mancada, isso mano. aí. Por favor, Você não, deu não, não tô querendo mancada, furar olho de velho. ninguém, não. Na Você moralzinha. deu mancada, PD. Na moral, Deu perdeu a moral mancada, comigo, velho. cara. Perdeu a moral com todo Sério. mundo do time, Mano. mano. Ah, que. Mano, não mandei isso não, velho. Para com isso aí, vai. Tá Não, bom. perdeu. Não, já perdeu a moral comigo, já perdeu a moral com o NR, com o Luan. Eu perdi a moral com você, KNR. Oi? Ô, Eu perdi a KNR, o moral com cara tá você? dando em cima do Tice, meu Deus, velho. Nossa, perdeu moral, Para, nossa, mano. velho. Comigo, Nossa, nossa, mano, eu não perdeu. perdoava, não. Ô, desculpa aí, PDR, mas se fala pelo Face, eu vou deletar da Steam aqui, velho. Comigo. Nossa, cara, não Ô, tem um PDR, olha lá, pingo de. PDR, eu deletei, Nossa. se calma mesmo, velho, olha lá. Na moral, PDR. Nossa, deletou mesmo, mano. Não, é sério, Nossa. velho. Não, Não não, tem. deleta não, mano. Não, não fiz nada não, não falei Deixa eu não. deletar aqui também, então, PDR. Deleta aí, velho. Não tem um pingo Deleta. de moral comigo.
Vamos deletar, vamos Nossa, deletar. vamos deletar, velho. Mano. Nossa, olha o que ele mandou na Ah, não! Steam, velho. Não, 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 Meu para. Deus, X. Ah, não, não, para com isso aí, Não. velho. Para, na O que ele moral. mandou? O que ele mandou? Quero ver. Eu não mandei nada, mano. Ele que vai inventar, velho. Olha lá, Eu, ele né? tá editando. Ele tá E eu. editando no meu chat ainda, velho. Ele tá editando no meu Chamou de chat. mulher ainda, Tice. Meu Deus, velho. Tá dando. Meu Não, Deus, mano, ó, tá dando mano. pra ver aqui, ó. Não, bro, tá dando pra ver Meu aqui. Deus. Nossa. Nem um ping de moral comigo. Não, já era excluído da Steam. Mano, para, Amigos, ver isso de amigo. olha o que ele mandou Para, eu. depois. Aqui, Chamou de mulher de para. novo. Remover, remover este amigo. Não, ó. Já era. Ô, PDR, na moral, Fera. Desculpa aí, cara. Perdeu a moral, perdeu a moral. Sem um pingo de moral com a gente, cara. Não, Nossa, mano, não. o PDR, eu esperava mais de você, User in velho. your channel, time Eu down. também, cara. Mano, não fiz nada. Nossa, cara. Não, PDR, na moral. Nossa, esperava mais de você. Agora você vai ficar famoso no YouTube, demorou? Não, para com isso aí. Não, não é pra você estar aqui no YouTube, não. Vai ficar famoso no YouTube, demorou? Não.